exemplo, morreu o primo dele, desse com câncer. E deixou uma criança pequena, você entendeu? Então você já viu. Aí ele já tá pensando, né? Então ele fica pensando assim, ai, meus filhos, meus filhos, e... Eu tô sofrendo por antecipação. Aí o médico falou assim, ó, aí Thank you.